Gente, aqui assim tá um aguaceiro, mas bem boa, viu? Vai ser abençoado. Graças a Deus por essa água, viu? Glória a Deus. Muita água abençoada. Muita água abençoada descendo, gente, nos cantos das calçadas. Graças a Deus por esse tempo, né? Obrigada, Senhor. Obrigada, Pai do céu, em nome de Jesus. Amém.